E aí, salve rapaziada, como é que vocês estão, mano? Começando aqui mais um vídeo no canal. E bom, caras, dessa vez aqui eu vou estar girando aqui pra essa galera, olha só a fruta deles, cara. Nossa, ó, oh, não acredito, mano, esse cara aqui flutuou, tá? Esse cara aqui tá no veneno, velho. Mas enfim, hoje eu vou estar girando fruta aqui, né, cara, pra galera aqui do velho mundo, mano. A galera que é iniciante, né, que tá começando aqui agora aqui no jogo e tal, então... É, só pra deixar claro, tá, eu não conheço aqui, tá, mano, essa galera aqui, eles estão aqui porque provavelmente alguém já fez frutas pra eles aí, velho, eles estão testando pra ver como é que é, tá ligado? Então, eu acho que entrei aqui no servidor certo, né, mas enfim, hoje o vídeo vai ser esse, tá, cara, se vocês gostarem aí do vídeo, deixa aquele likezão aí, se inscreve, que como vocês vai estar me ajudando demais, tá ligado, com o crescimento do canal. E, cara, mais uma coisa aqui, mano, eu ia criar uma série, eu ia criar não, né, eu ia fazer uma série, cara, começar uma nova série, sendo que eu tava esperando o King atualizar, cara. E o King ainda não atualizou até hoje. Nossa, o cara mandou ali, mandou bagulho. Nossa, Sassá, eita, o cara já me reconheceu ali já, velho. Mas enfim, o King ainda não atualizou, velho. Então eu tô só meio que esperando, né, cara, o King atualizar aí pra eu fazer lá a série que eu falei pra vocês, que é usar fruta e usar tudo. Sendo que o King não atualiza, mano. Eu não sei o que que tão prendendo, não sei o que que tá prendendo eles, cara, de atualizar, tá ligado? O que que tá impedindo. Mas enfim, era só isso mesmo, né, mano. Então vambora logo aqui, né, começar aqui a girar, né, mano. Eu não sei se eu tenho fruta na bag, depois eu tento até que ver ali. Então vamos começar aqui com gema. Vamos ver. Toma ali. Comum, velho. Ué, mano. Cara, eu adoro ver a reação desses caras, velho. Quando... Eita, que isso? Que isso? Que foi isso daqui, mano? Que ficou... Eu achei que era o meu PC, mas era uma fruta, cara. Então, bom, velho. Bora aqui... Continuar aqui girando aqui, velho. Nossa, que susto, mano. Eu achei que meu PC tinha dado ruim aqui, velho. Mano, o cara tá com uma nave espacial ali no ombro dele. Deixa eu falar aqui. Pim, salve. O cara tá perguntando se eu sou o Sasai aqui de verdade, velho. Que isso? Sou eu, mano. Só existe um. E é o original. E nossa, o cara já até sabe já que eu vou gerar a fruta, né, mano? Não é possível, velho. Que isso, cara? Tá todo mundo aqui em volta de mim, cara. Só esperando eu girar. Cara, desse jeito aqui, sob pressão, eu não pego fruta boa, tá, velho? Só pra vocês saberem aí. Caso vocês me encontrem, né, enquanto eu estiver rodando, cara, não fica olhando pra minha cara, velho. Eu só pego fruta ruim, cara, quando ficam me olhando, tá ligado? Minha sorte fica com vergonha e some, ó. Olha lá, ó. Olha aqui, ó, o tanto de fruta já. Só fruta comum e incomum, velho. Minha sorte fica com vergonha, cara, quando fica muita gente em volta assim me olhando, cara. Mano, será que eu não vou conseguir pegar uma frutinha boa, mano, pra dar pra galera? Meu Deus do céu, cara, que isso, por favor, cara. Mano, parem de me olhar, cara, por favor, velho. Venha agora, ó. Meu Deus do céu. Que é isso, rapaziada? Mano, pra onde... Cara, pra onde foi minha sorte, cara? Olha isso. Mano, pra onde foi minha sorte, galera? Que isso, cara? E, cara, enquanto isso, né, mano, falar aqui, né, cara, sobre o King, que é o seguinte, mano, eu não tô mais postando vídeos aqui, né, cara, tudo... Não tô postando vídeo todo dia, ó. Eu tô postando outro tipo de vídeo também, cara, ainda mais agora, né, eu comecei uma nova sériezinha lá, né, no... Em outro jogo ali de One Piece, tá ligado? Então, eu não sei se o YouTube recomenda esses vídeos pra vocês e tal, mas eu não sei se ele recomenda também só King, tá ligado? Então, acho que seria interessante vocês dar uma olhada lá no canal, né, cara? Aqui no canal e ver os outros vídeos que eu tô postando também. Além de King, né, mano? Que daí vocês também vão estar me ajudando demais, beleza? E, é, como eu falei pra vocês, a minha sorte fica com vergonha. Pronto. Eita, o cara pegou... O cara pegou... Mano, que é isso, cara? Ah, não, cara, não é possível isso, mano. Cara, eu não tô pegando uma fruta boa, galera. Que isso, cara? Ah, não, cara, eu vou gerar fruta escondida. Eu vou fingir que eu vou sair do servidor pra todo mundo sair daqui, velho. Não é possível, cara. Ó, venha. Meu Deus, mano. Ah, não, cara. Cara, que é isso? Ah, tem gente ali se transformando ali, ó. O cara já até comeu ali já a Venom ali que eu dei pra ele. Venha. Nada. Caraca. Velho, eu vou perder minhas gemas todas. Será, mano, que isso daqui vai ser o primeiro vídeo que vai ser gerando fruta pra iniciante? Eu só vou dar fruta ruim, velho. Não é possível isso daqui não, cara. Meu Deus do céu, galera. Cara, o que que tá acontecendo? Vem uma fruta boa aí, cara. Meu Deus do céu, mano. Ah, não. Galera, olha isso. Eu não consigo nem girar a fruta normal, cara. Ah, não, velho. Ah, não. Vem lendária, ó. Beleza, Harry, beleza. Pelo menos tá melhorando, cara. Se ficar vindo Harry e Epic, cara, vai dar bom, velho. Ah,
dando nada de novo, mano. Não é possível, cara. Cara, velho, o que que tá acontecendo com a minha sorte, mano? Só uma coisa aqui. Quando vocês giram também é desse jeito aqui, velho. Vem uma fruta. Fruta aqui que veio, cara. Veio logo a do Dino. Vou dar aqui pra essa galera aí, né, mano? Então, cara, quando vocês giram também, velho, vocês têm essa sorte aqui gigante que eu tenho aqui, mano, ou não? Vocês têm uma sorte piorzinha do que a minha, cara. Porque aqui, pelo que eu tô vendo aqui, eu tô girando, só tá vindo fruta boa, ó. Só comum, incomum. É, velho, tá complicado. Cara, olha isso, mano. Cara, não, meu Deus. Cara, eu vou girar olhando aqui pra parede, cara, pra ver se meu boneco perde a vergonha, ó. Vou fazer isso daqui, ó. Vou clicar daqui. Aí, pronto, foi, ó. Eita, calma aí que agora eu cliquei aqui errado. Mas daqui dá, ó, pronto. Vamos ver se agora aqui ele perde a vergonha, mano. Será que ele vai perder a vergonha? Não perdeu nada. Mano, eu vou jogar essas frutas aqui, assim, tudo aqui no chão, velho. Porque daí eles vão pegando aí e vão testando, né? Porque aparentemente aqui essa galera aqui, velho, é tudo nova, tá ligado? Então eles ainda não sabem direito fruta que é boa, fruta que é ruim. Tem uns ali que tá sem fruta que eu já vi. Então isso daqui é bom que eles vão testando essas frutas aí toda, tá ligado? Essas frutas todas aí que vai caindo, eles vão só apreciando, vão testando. Pra quando pegar uma fruta incrível, eles usarem de verdade, tá ligado? Então toma aí essas frutas aí todas aí, mano, vocês. Então vambora continuar aqui, girando aqui mais um pouco, mano. Porque sério, não é possível, cara. Cara, é... Mano, né? Ah, eu não vou falar mais nada não, cara. Eu vou falar mais nada não, porque senão depois os outros ficam me chamando de chorão. Mas olha quantas frutas eu girei e não veio uma fruta epic, cara, ó. Olha aí. Mano, calma aí. Com todo respeito mesmo, eu vou reiniciar isso daqui, velho. Não é possível. Tão jogando pra mim, cara. Não é possível. Eu reiniciei, galera. Tive que reiniciar, mano. Senão não ia ter como. Pra tirar o mal-olhado, mano. Senão não tem como. Vamos ver aqui se melhora isso daqui um pouco, mano. Porque eu já gastei quase 100 gemas e não peguei uma rare, velho. Uma epic, mano. Que isso, cara. Vamos tirar uma olhada aqui, tem alguém que tá olhando pra mim de uma maneira diferente, querendo meus... Aí, falei que era só iniciar que saiu uma olhada, eu falei, sou o lobo mau, o cara fica pegando. Olha o jeito. Velho, o cara, ele fica pegando fruta do lobo pra ficar falando que é lobo mau, cara. Esse cara é incrível, mano. Sério, velho. Iniciante é... Mano, sério, mano. A galera aqui do primeiro mundo, eles são incríveis, cara. Sério, não tem como, velho. Os caras são muito bons. Ah, não dropei nada de novo, né? Mano, eu vou ficar girando aqui, cara. Porque nem é possível, mano. Alguma fruta boa tem que cair aqui pra eu dar pra pelo menos uma pessoa, cara. Pelo menos mais umas três, vai. Mais umas três frutas epic aí só pra galera ficar tranquila, né, mano? Cara, eu girei, ó, me roubou um. Ah, tá, eu já ia até falar já que o King tinha me roubado. Ah, não dropou nada. Cara, será que é porque eu não tô dando skip, mano? Vamos testar aqui, ó, skip, nada, beleza, calma aí, vamos girar aqui outra aqui, ó, pra gente já dar aqui já o skip, nada também. Cara, eu vou te falar, tá passando mais legendária ali, sendo que não tá caindo, velho. Se cair a legendária ali, vai ser incrível, tá ligado? Se cair ali uma fruta lendária. Ó, passou ali outra ali que eu vi. Vamos gerar aqui mais uma pra ver, mano. Pra ver, vamos ver. Essa daqui não vou nem cortar, que eu acho que vai ser essa daqui, ó. Meu Deus, que fruta é essa? Beleza, Ice, mano. Alguém quer Ice? Deixa eu ver aqui. Vou dropar essa Ice aqui. Beleza, alguém pegou. Deixa eu ver aqui se eu tenho fruta aqui na bag, mano. Porque nem é possível, cara, que ninguém vai ganhar uma fruta aqui. Beleza, eu tenho uma mag, mas essa lendária aqui não é minha, tá, galera? Essa lendária aqui é a do Koji, mano. Vai lá pedir pra ele pra dropar essa lendária aí pra vocês, mano. Beleza, já dropei essa outra aqui e eu tenho... Beleza, uma Quake aqui, velho. Então, vambora pegar aqui essa Quake e dropar pra esse guerreiro aqui. Pronto. Nossa, que lag é esse, velho? É eu que tô lag ou é o servidor, velho? Ah, não é possível que caiu. Meu Deus. Meu Deus, minha net caiu, galera. Meu amigo, eu sabia que tinha alguma coisa errada, cara. Não é possível, velho. E é isso, né, rapaziada? Já voltamos aqui e, caras, eu acho que esse daqui foi o pior da história, cara. O pior doando fruta pra inscritos da história da humanidade humana, velho. Internet caiu, só veio fruta ruim. Na hora que eu ia jogar fruta boa, e... tá maluco, cara. Isso daqui foi uma completa bagunça insana, velho. Então, bom, eu acho que o vídeo foi esse, tá, cara? E se vocês gostaram desse completo desastre aí, né, cara, que acabou de se tornar aqui, velho.
Se doando fruta aí para inscritos, cara. Deixa aquele likezão aí, se inscreve. Que como você vai estar tá me ajudando muito, beleza? E mais uma vez, tá, cara? Dá uma olhada aí no canal, mano. Que eu tô postando outros tipos de vídeo, cara. Além só de King, mano. Porque o King ainda não atualizou. Então, até o King atualizar, né, mano? Eu vou ficar postando outro tipo de vídeo também. É óbvio, né? Óbvio que eu não vou parar de postar King do nada, né? Eu vou continuar postando alguns vídeos aqui durante a semana e tal. Mas não vai ser todos os dias de King, tá ligado? Então, acho que é maneiro vocês dar uma olhada lá, hein, cara. Tem um jogo de One Piece muito bom que eu tô jogando, velho. Que isso, insano. Mas é isso, tá, mano? Valeu aí porque acompanhou a gente até aqui, tá ligado? Final. E, cara, mais uma vez aí, muito obrigado, tá, velho? Por você aí, né, cara? Que tá até aqui, ouviu falando isso tudo. É nóis, tá, mano? Um salvezão especial aí pra você, mano. Então, é isso, valeu. Até a próxima. Tamo junto. Fui.